em Ezequiel capítulo 36. Versículo 26 da palavra do Senhor: dar-vos-ei coração novo, porém dentro de vós espírito novo. Tirarei de vós o coração de pedra e vos darei coração de carne. Amém, irmãos? Vamos orar. Pedirei ao Espírito Santo que ministre o nosso coração nessa noite. Aleluia. Com liberdade do Espírito, irmão. Mergulhe na presença dele. Tire toda a resistência. Aleluia. Às vezes você já entra com resistência. Você às vezes vai para algum lugar já não querendo que nada aconteça e se blinda. Às vezes nós nos blindamos. Toda blindagem precisa sair. E eu preciso me tornar vulnerável a Deus, irmãos. Amém? A gente tem que se tornar blindado para muitas coisas, mas não para a presença do Senhor. Oh, Rabacala Baxandaraya. Aleluia. Para ir à presença do Senhor, eu preciso me desarmar. Tirar as minhas proteções. Tirar os anticorpos que defendem e deixar Deus agir. Talvez Ele coloque dentro de você hoje um corpo estranho. Um corpo estranho. 34 anos atrás Ele colocou na minha vida um corpo estranho. Ele mudou meu coração. Mudou meu coração. Aleluia. Levante a sua mão para o céu para orar comigo nessa noite. Pai, nós estamos na tua presença. Estamos com a tua igreja, Senhor. Estamos prontos, Senhor, a ouvir tua voz. O Senhor fala conosco. Fala com teu povo, meu Deus. Aleluia. Fala com cada um de nós, começando a falar do meu coração, Senhor. Começando a falar comigo, como hoje, durante o dia, o Senhor falou ao meu coração nesta palavra. Aleluia. Ó Espírito Santo, ministra a nós nesta noite com a autoridade que a ti pertence. Enquanto eu estiver aqui ministrando neste lugar, que eu possa sentir a tua boa mão sobre nós. Aleluia. Endereça os corações, vidas, Senhor, sejam atingidas pela tua palavra neste lugar. E que o mínimo Espírito Santo que possa acontecer aqui nessa noite é que quem ouvir esta palavra tenha desejo de ser mais crente, mais fiel e andar mais contigo, Senhor. Fala ao nosso coração, Espírito Santo. Ministra através desta palavra. É o que eu peço em nome de Jesus. Amém e amém. Aleluia. Poder sentar, irmãos. Poder sentar. Aleluia. Queridos, o Senhor aqui não está falando a Israel de cura. Não está falando assim, eu vou transformar o vosso coração. Ele não está falando, eu vou restaurar o vosso coração. Ele falou, eu vou tirar. Eu vou tirar o vosso coração. E vou dar a vocês um novo coração. Um outro, isso é transplante, irmãos. E isto foi escrito muito antes das pessoas aprenderem a abrir corpos, muito antes de aprenderem a fazer cirurgia. Mas lá no Éden o Senhor já fez uma cirurgia. Deus gosta dessa linguagem, Ele usa esta linguagem. Lá no Éden diz a Bíblia que Ele cortou a carne do homem, tirou uma costela. Deus, com o homem Deus não gosta de fazer haja. Com o homem Deus não gosta de dizer que seja assim. Com o homem Deus gosta de manuseio, de toque, de pegar na mão. Ele gosta desse negócio de paternidade, de amizade, de assar peixe, de comer peixe junto. Com o homem Deus não age como age na natureza. A natureza, Ele diz, acalma-te vento, aquieta-te mar.
Mas os discípulos, eles perguntam: onde é que está a fé de vocês? Lembra do que eu disse? Como é que tu some? Meus queridos, é interessante essa forma como Deus trabalha. É, eu não quero me ater ao fato em si, que é o endurecimento de Israel. Deus lança eles para as nações, eles se espalham por todos os povos e terras, e Deus os traz de volta. E agora Deus diz: farei que vocês tenham um coração só, vou dar a vocês um espírito renovado. O espírito ali não é santo, espírito letra minúscula, espírito humano. Renovaria eles no seu espírito. Mas eu quero me prender mais a esse fato, a questão do transplante que Deus fez e que Deus tem propósito de fazer. A expressão de Deus, irmãos, aqui chama muita atenção, pois Deus estava projetando algo para um povo que não poderia ser realizado com os pensamentos antigos, sentimentos antigos, raciocínio antigo e outras coisas mais que estavam com eles. Só com um novo coração Deus poderia fazer o que ele desejava, o que ele queria. E eu quero dizer a você: nós, com o velho raciocínio, nós com a mentalidade retrógrada, atrasada, Deus não vai conseguir trabalhar conosco. Com aquela mente cheia de complexos, decepções. Imagina, esse povo estava voltando das nações, cativo em diversos lugares. Eles tiveram que lutar pela sobrevivência. Muitos morreram. Imagina como eles estavam voltando, como estava a situação deste povo. Então Deus lhe fala de algo profundo: transplante. Eu vou fazer algo diferente com vocês. Lá no Éden ele diz que rasga a carne do homem, tira a costela do homem e faz essas coisas lindas que estão aqui nessa noite. Diz que mulher é o vaso mais, é a parte mais frágil. Olha, esse negócio é feito de osso, meu irmão. Feito de osso, não é? Qualquer homem dá uma dorzinha de barriga e fica gemendo, não é? O cara dá um problema de rim, desmaia. Eu endureci a perna. Me levava para o hospital, tinha que me juntar em dois, que eu não era mais manha do que dor, mas beleza. E diz que a mulher é o vaso mais frágil, não é? É por isso que tem uma expressão que diz que mulher é osso duro de roer. Foi tirada do osso. E a Bíblia diz que o Senhor poderia ter colocado outra costela em um lugar, mas ele não colocou. Diz a Bíblia que ele colocou carne. Preencheu o espaço com carne. E é bem claro o texto bíblico. Colocou carne no lugar da costela e cerrou no seu lugar. Em outras palavras, fechou a cirurgia. E isso Deus fez, ele deixa entender manualmente. Deus não quer trabalhar com você, irmão, à distância. Amém ou não amém? Deus não quer trabalhar com você à distância. Ele quer trabalhar na proximidade, perto de você, junto de você. Ele trabalha no café da manhã, no almoço, na janta, na hora de dormir. Ele trabalha na tua empresa, onde você está trabalhando. O Senhor gosta de trabalhar pertinho de nós. Eu gosto muito da história de um grande avivalista, que ele orava tanto a Deus e buscava tanto ao Senhor, que às vezes a comunhão dele se tornava tão íntima com Jesus, que quando ele estava orando, ele tinha medo de se mexer para o lado e tocar no Senhor, de tão poderosa que era a presença de Deus enquanto ele orava. É lógico, o nosso Deus enche os céus e a terra, ele não vai ficar parado num banco do seu lado, mas só para você saber que ele está perto. Ele usou a linguagem do pastor: a tua vara e o teu cajado me consola. Isso é toque, irmãos. A ovelha era consolada pelo toque da vara do pastor. No vale da sombra e da morte, quando ela não enxergava nada, ela sentia o toque do pastor. Então Deus trabalha muito com essa linguagem do toque. Ele gosta disto. E é interessante, irmãos, com relação ao transplante,
Eu estava lendo alguns artigos sobre isto e achei uns negócios muito estranhos aqui. Diz que um senhor de 50 anos, calmo, de vida feita, que adorava música erudita, até que um dia deu um problema no coração do camarada. E ele estava para morrer e foi transplantado no seu coração. Ele teve um transplante. E daí, quando o camarada acorda da cirurgia, ele começa a não gostar mais de música erudita. Toca um heavy metal, volume alto. E quem conhecia ele dizia: o que está vendo? E ele foi atrás para descobrir o rapaz que doou o coração para ele. Era um menino de 20 anos que morreu num acidente de moto. E o cara gostava de rock. A influência do coração. Eu não estou fazendo apologia a essa questão de transplante. Só estou trazendo para uma linguagem espiritual que eu quero nessa noite aplicar. Para esse senhor de 50 anos, o coração veio com influência. Veio com linguagem. Esse pesquisador, que é um neurocientista, ele disse que é chamado de... a célula, ela tem certa visão na célula. Ou seja, a célula guarda em si algumas coisas do seu possuidor. Então, aquele coração foi para dentro do peito daquele homem com algumas influências. E sabe, irmãos, quando Deus disse: eu vou tirar de vocês o coração de pedra, vou colocar um novo coração, parece que Deus estava dizendo: eu não consigo mais, não tem mais ação aí dentro, eu não tenho mais ligação, eu não tenho mais comunicação. Porque para Deus se comunicar conosco, Ele respeita a vontade, Ele respeita desejo, Ele respeita querer. E existem alguns sintomas que levam a Deus a pensar que é necessário que haja realmente um transplante. Toda dificuldade de Deus é na área de comunicar-se conosco, comunicar-se com o homem no seu interior, no seu íntimo. Porque não é com todos aqui que Deus está falando no seu íntimo, irmãos. Não é com todos. Porque o íntimo é permissão. O íntimo carece de permissão. Eu permito ou não aquilo que eu estou ouvindo descer ao meu interior, descer ao meu coração. Porque eu posso muito bem ouvir e não compreender. Se eu fechar meu coração, se eu endurecer meu coração, eu posso ouvir tudo que os outros estão ouvindo e nada acontecer na minha vida. O nosso coração, irmãos, ele não endurece por si, ele endurece por vontade. Eu sou causador do endurecimento do meu coração, porque eu rejeito a palavra profética que vem a mim. Tem pessoas que querem uma comunicação diferente, porque essa comunicação simples que Deus projetou, para ele não está servindo mais. Olha, Deus, você vai ter que arrumar um anjo aí para falar comigo, porque eu não quero mais ouvir profetas. Eu não quero mais ouvir pastores. Eu tenho uma notícia muito ruim para te dar. Nessa dispensação, Deus não vai enviar outro tipo de comunicação. A comunicação será essa que você está nessa noite interagindo com o céu. Se você rejeitar essa comunicação, não existe outra comunicação. É esta, a comunicação entre Deus e os homens. Deus fala, Deus usa seus profetas e a palavra chega até nós. E nós nos convertemos e somos salvos pela pessoa bendita de nosso Senhor Jesus Cristo. Quantos creem ainda nos seus profetas? Amém, irmãos? Aleluia! Eu preciso abrir o meu coração. Pode ter alguém muito mais inteligente do que eu. Na noite que eu fui no culto, o senhor que estava pregando era um senhor bem simplesinho. Falava as palavras tudo errado.
mas eu fui quebrado por Deus naquela noite. Me atirei no chão da estrada, em pranto e choro, porque eu vi Deus falando através daquele senhor. Deus estava falando comigo, irmãos, e eu resolvi frouxar meu coração. Eu resolvi amolecer meu coração, e quando eu amoleci meu coração, eu senti o Espírito Santo descer de uma forma tão poderosa, aleluia, que cabra que não chorava, ruim, porque para mim homem que é homem não chora. Quando eu amoleci meu coração para Deus, eu virei manteiga naquela noite. Eu chorei durante algum tempo, chorava, enxugava as lágrimas e não queria mostrar para os outros. Mas no momento que eu abri meu coração, o Espírito Santo veio sobre a minha vida, e naquela noite o meu nome foi escrito no céu para a glória do nome de Jesus. E o mesmo Deus está falando conosco nesta noite. Aleluia. Pode ser eu que estou pregando, mas a palavra é dele. Queridos, endurecer o coração faz parte do livre-arbítrio. Em Zacarias capítulo 7, versículo 12, diz assim: Se fizeram o seu coração duro como diamante, para que não ouvissem a lei, nem as palavras que o Senhor dos Exércitos enviara pelo Espírito, com letra minúscula ou maiúscula, mediante os profetas que nos precederam. Daí veio a grande ira do Senhor contra eles. Meus irmãos, tornaram o coração como diamante. O que corta diamante? Quantos sabem o que corta diamante? Você sabe? O que lapida diamante faz uma pedra bonita? O que é que eles usam? Diamante. Só diamante lapida diamante. Não existe outro metal capaz de esmirilhar o diamante, porque ele é esmirilhado e vai sendo gasto até tomar aquela forma bonita de uma pedra preciosa. Então, se não tem outra forma de trabalhar o diamante, então se o meu coração se torna como um diamante, Deus vai vir para mim duro como um diamante. Porque Deus não vai frouxar para nós. Ele não vai frouxar para mim. Meus irmãos, quando nós nos quebrantamos, Deus se desmancha. A expressão Deus se arrependeu, a Bíblia diz que Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Então a Bíblia está se contradizendo quando diz que Deus se arrependeu. Não, na verdade, irmãos, Deus não pôde continuar a fazer o que queria. Por quê? Porque quando o meu coração se amolece, automaticamente Deus não pode continuar fazendo. É a mesma coisa que Deus mandou Jonas para Nínive: prega Nínive, porque eu vou acabar com aquela cidade. E o Jonas vai lá. Sabe pregador incrédulo, irmão? Sabe aquele pregador incrédulo? Estou pregando aqui, irmão, mas não vai adiantar de nada. É a mesma coisa eu vim aqui pregar e você perceber: não, o pastor não põe fé no que ele fala, isso não vai dar certo. É a mesma coisa eu pregar, estou ensinando sobre coração, irmão, mas eu já sei que não vai acabar em nada esse negócio aqui, isso vai dar em nada. Não, eu creio que vai ter coração aqui pulsando tão forte, tão poderoso, Deus trabalhando neles, aleluia, Deus agindo nesses corações de uma forma tão extraordinária. Porém o Jonas não, o Jonas chegou na cidade, depois de ser engolido pelo peixe, quase morreu, miserável. Ele aparece na cidade de Nínive. E lá na cidade de Nínive, nós fomos lá no porto, onde tem uma baleia lá, onde Jonas foi vomitado. Nós estivemos lá. Tem uma baleinha para lembrar. Imagine o cara saindo do mar, irmão. Os pescadores que estavam por ali. O que que esses camaradas não pensaram? O que que é aquilo ali, meu Deus? O cara todo enrolado com gosma do ventre do peixe,
imagina a catinga que estava lá dentro, porque aquilo devia ter peixe de semanas, porque o bicho não comeu mais, teve que fazer jejum, porque gente ruim, irmão, até peixe tem que jejuar por causa dele, abençoado. A baleia teve que jejuar, não pôde comer, porque o Jonas estava lá dentro. Se ela comesse, o suco gástrico ia ter que destruir a comida, e o Jonas ia ser destruído junto. Então Deus nem pôde, o peixe nem pôde comer. Jejum, meu filho, porque tem profeta no teu estômago, e não é para te desfazer ele. Eu tenho um plano com ele ainda. Eu quero que ele saia do teu estômago inteirinho, porque eu tenho um plano na vida dele. Isso é que é Deus, não é? Aplauda esse Deus, irmão. Oh, maravilha! Esse Deus é tremendo, meu irmão. Aleluia! E é interessante que Jonas entra na cidade e prega, sem crer na sua própria mensagem. E daí o povo ouve a palavra e o coração do povo se quebra. O coração do povo se derrete, irmão. Diz a Bíblia que desde a criança até o animal, todos jejuaram. Entraram em jejum na cidade. E a Bíblia diz que Deus foi lá para Jonas e disse: Jonas, vai lá e diga que eu me arrependi. Eu não vou mais destruir a cidade. Arrepender aqui não é que Deus, ele mudou de ideia, é que o povo se arrependeu. Se Deus tinha algum mal para fazer com você, ele não tem como fazer o mal diante de um coração quebrantado. Ele não pode usar diamante para quem se quebranta, irmão. Para quem se quebranta, ele vem do seu ladinho te dar um abraço. Meu filho, eu estava esperando isso de você. Eu estava esperando quebrantamento. Eu estava esperando que você viesse na minha direção. Eu estava esperando que você entendesse o falar da minha voz. E quando isso acontece, irmãos, é coisa tremenda, é coisa linda. Nínive se converteu naquele dia. Jonas chorou, ficou bravo, bicudo, porque ele queria que Deus tratasse com aquele povo. Como é ruim um profeta que profetiza querendo influenciar Deus, querendo que a vontade dele prevaleça. Eu posso pregar a mensagem mais dura que eu já preguei na minha vida, mas eu não quero que ninguém sofra com mensagem nenhuma. Eu quero que corações se quebrantem e Deus te abençoe, e as notícias corram pela cidade que o bom Deus se aproximou de você para te abençoar. Oh, aleluia! Meus amados irmãos, essa questão do quebrantamento, Deus não consegue, não pode usar diamante com coração mole. Salmo 51, verso 10 e 12, o irmão leu aqui hoje. Irmão André: cria em mim, ó Deus, um coração puro, renova dentro de mim um espírito inabalável. Não me repulses da tua presença, nem me retires o teu Espírito Santo. Restitui-me a alegria da tua salvação e sustém-me com um espírito voluntário. Irmãos, esse homem estava com o coração tão duro que você não imagina. Esse camarada chegou lá na beirada do prédio, lá do hotel, lá do palácio, olhou uma senhora tomando banho, devia ser bonita. Ele olhou para ela e cobiçoa. Pode ser bonita como fosse, tem dono, irmão, olha para o outro lado. Pode ser bonita como for, não é sua. O que eu tenho é meu, o que não é meu é de alguém, e eu preciso respeitar e honrar. Mas Davi, às vezes a pessoa chega numa posição, irmão, que ele pensa que se torna intocável. Ninguém está ausente do toque de Deus. Ninguém. Não existe nada que possa nos tirar fora da mira do Senhor. Nada. Quando Deus quer nos abençoar, ninguém vai te esconder da bênção de Deus. Ninguém. Pode te jogar para um canto, deixar lá atrás. Pode jogar você atrás da parede, Deus já te enxergou e não tem nada. Enquanto você não chegar na mesa, ninguém se assenta. Pode deixar no campo, botar os filhos tudo na frente. Deus sabe quem você é, e se é para te abençoar, meu irmão, ele vai abençoar. Mas tem uma coisa: se Deus também quiser tratar comigo, não adianta eu me esconder. Diz a Bíblia que um dos soldados pegou uma flecha e soltou a esmo, diz a Bíblia. O que é soltar uma flecha a esmo?
não mirar, sem alvo, sem mira. Um dos soldados, na peleja em que Acabe estava pelejando, ele pegou uma flecha e soltou a esmo. O Acabe, ele matou o dono da vinha, Nabote. Ele fez bastante coisas erradas e pensou, está tudo bem. Mas de repente uma lança foi solta a esmo, uma flecha, na ponta dela tinha um teleguiado, já programada. Ela foi, flecha não faz curva, você sabe disso, né? Mas ela foi debaixo da costela de Acabe. E ele foi. Porque quando Deus quer abençoar, ninguém vai te impedir. Mas quando eu endureço e Deus quer tratar, também não consegue escapar de Deus. Ninguém, nem eu, nem presidente da república, nem político, nem governador, ninguém escapa da mão do Senhor. Queridos, estas mensagens como a que eu estou pregando aqui nessa noite tem o propósito de nos levar a um quebrantamento, tem o propósito de nos levar a consertos. Hebreus 3, 7 e 8 diz: assim pois, como diz o Espírito Santo, se hoje ouvirdes a voz, a sua voz, não endureçais o vosso coração como foi na provocação, no dia da tentação no deserto. Em outras palavras, o escritor aos Hebreus estava dizendo: olha, lá atrás endureceram o coração e não deu certo. Então, eu estou dizendo aqui hoje, se vocês ouvirem a voz do Senhor, amoleçam o coração de vocês, porque Deus quer abençoar. Ele fala para salvar, Ele fala para consertar, Ele fala para as coisas irem para o seu lugar. E então, Ele disse: não endureça o coração. Vejam que toda a vontade de Deus é relacional, é relacionar-se conosco. Se eu não ouço mais a sua voz, não tem outro caminho pelo qual Ele possa se comunicar comigo. A Bíblia é cheia disso. Jesus ressuscitado pregou para os dois discípulos do caminho de Emaús. Ele podia usar outras estratégias extraordinárias, mostrar sua glória e mostrar outras coisas, mas ele pregou para eles até o coração voltar a bater espiritualmente. É como se o Senhor desse um choque, desse um choque daqueles forte para o coração despertar e voltar à vida espiritual. E eu vou dizer, irmãos, se o meu coração estiver adormecido, eu quero que o Espírito Santo me dê algum choque espiritual para que o meu coração desperte e eu volte a perceber novamente a sua santa e bendita presença. Bendito é o Senhor. Queridos, não adianta simplesmente eu ouvir se o meu coração está endurecido. Desce o coração, mas o coração não bombeia a verdade para o corpo inteiro. Morre ali. Que coisa boa quando você ouve algo de Deus e rápido vai se espalhando pelo seu corpo, rápido vai tomando domínio sobre a sua vida. Você vai tomando um posicionamento, você já vai se posicionando diante de Deus, porque o teu coração, ele é emissor das verdades. Ele transmite para todo o seu ser, para a sua mente, para os seus pensamentos, emoções, decisões, e tudo vai sendo inundado pelas verdades de Deus. Não é bloqueado na caixa do coração. Mas é muito ruim quando a palavra desce e aqui ela morre, porque está duro, ele não bombeia mais. O Espírito do Senhor, ele perdeu a comunicação com o povo de Israel. Queridos, aí o Senhor diz: tirarei de sua carne o coração de pedra. Deus está tirando, por causa dos danos causados, coração que enrijece, que endurece. É coração de difícil, difícil de se relacionar. Irmãos, deixa eu falar uma coisa. Pessoas que se relacionam dificilmente com Deus, não é só com Deus que ele se relaciona mal. Ele se relaciona mal também em outras áreas. Pessoas que têm dificuldade para se relacionar nesse mundo espiritual, ele também tem dificuldades para se relacionar em outras áreas. Então eu quero dizer a você, a cura que Deus executa aqui é cura que vai influenciar tudo que está à minha volta. Vai influenciar a família,
Porque se Deus quebrantar meu coração aqui, Ele quebranta meu coração para minha esposa, para o meu esposo, para os filhos, para os netos. Quando o Senhor consegue quebrantar meu coração aqui, e eu me torno alguém mais sensível à voz do Espírito Santo, eu saio daqui para entrar na minha casa e ser reconhecido de uma forma diferente, porque o Espírito do Senhor, Ele trabalha de uma forma não somente religiosa, Ele trabalha de uma forma completa, plena na nossa vida. Coração duro nunca cede, sempre tem razão, não houve conselho, todo mundo está errado, só ele está certo. Irmãos, eu não posso, de forma nenhuma, continuar com pensamentos dessa natureza. Jesus disse, meus queridos, inclusive na área relacional, o Senhor falou, quando eles lhe perguntaram a respeito do de desmanchar-se casamentos, o Senhor disse, vocês viram o que foi dito no princípio, Moisés teve que agir desta forma, por causa da dureza de coração. Queridos, a dureza de coração atrapalha em muitas áreas, atrapalha na área de relacionamento, atrapalha na área dos amigos, do casamento, dos filhos, porque sabe o que é? Você chegar na frente de uma pessoa, você se humilhar, e você olhar para a pessoa, e ele está duro, como uma pedra na sua frente. Sério, não se move do lugar, não tem transformação, não tem quebrantamento. Eu vou dizer a você, irmãos, não tem como se relacionar com pessoas que não têm quebrantamento, que não têm um coração que amolece diante das situações. Respondeu Jesus, Moisés escreveu a lei por causa da dureza do coração de vocês. Coração duro para entender, até as coisas mais simples são difíceis de entender quando o nosso coração se endurece. Em Marcos, capítulo 3, versículo 5, diz: olhando-os ao redor, indignado e condoído com a dureza do seu coração, disse ao homem: estende a mão. Estendeu-a, e a mão lhe foi restaurada. Jesus estava diante de uma multidão de pessoas que não queriam que ele curasse ninguém no sábado. Preferiam ver aquele homem com a mão ressequida do que ver ele curado. Irmãos, quando o coração de alguém se endurece, é bem complicado. Eu me lembro de um dia, eu estava pregando em um congresso numa cidade do interior do Mato Grosso, e tinha uma multidão de pessoas, mais ou menos umas 2.000, 2.500 pessoas por aí. E naquele dia era um culto, um congresso de ciclo de oração, se não me falha a memória. E daí o pastor achou por bem fazer um concerto de genro e sogro naquele dia. Tinham se discutido, o genro tinha dado um tapa lá na esposa, e o sogro se doeu pela filha, e não queria mais nem papo com o camarada. Mas lá numa conversa, o sogro disse: tá bom, pastor, eu vou perdoar então, por Deus, por causa do Senhor eu vou perdoar, e tudo tranquilo, eu vou lá, eu vou perdoar. O pastor, em vez de fazer o concerto em casa, inventou de fazer o concerto na igreja. Eu ia pregar no congresso aquela noite, e daí trouxeram os dois para frente, chegaram ali e disseram: irmão, agora aquilo que o irmão falou que o irmão ia fazer, que ia consertar aqui a situação. Aí o irmão pegou o microfone e disse: olha, eu tinha olhado aqui pro rapaz, até tinha vontade de perdoar, mas quando eu olhei bem para ele, eu senti um negócio tão ruim, eu não vou perdoar mais não. Perdoar mais não. Resolvi mudar de ideia. E o pastor disse: mas irmão, o que é isso, irmão? Você não vai fazer um negócio desse? Não, vou sim, vou fazer. Vou fazer. Não, eu vou perdoar. Ele fez isso na frente das 2.500 pessoas, irmão. Quando meu coração se endurece, não adianta. Irmão, coração quebrantado, aleluia, é a coisa mais linda que existe, meu irmão. Um coração quebrantado, Deus não rejeita, Deus não resiste.
quando alguém se dispõe a perdoar, quando alguém se dispôs diante do Senhor a dizer: eu vou perdoar porque eu também fui perdoado, eu vou perdoar porque é a minha vitória perdoar. Aleluia. Eu vou dizer a você, é lógico que uma falta de sabedoria levar isso na frente de multidões, porque perdão não precisa ser algo para ser apresentado, é algo que sai de dentro. Mas eu percebi naquele dia o que acontece com alguém quando o seu coração se endurece, meus irmãos. E isto é vontade, é livre arbítrio. O meu coração se endurece porque eu quero, porque eu desejo. Eu sou ruim porque é desejo meu, é vontade minha. Mas quando eu quero me quebrantar, o céu vai cooperar comigo. Se você quer ter um coração quebrantado, você vai ter o Espírito Santo cooperando com você. Eu quero profetizar nessa noite. Talvez haja aqui filhos orando e desejando Deus. Dá um coração quebrantado ao meu Pai. Aleluia. Às vezes não é só Deus que deseja que você tenha um coração quebrantado. Às vezes é toda a sua família. Porque a dureza do coração tem feito com que as coisas não tenham paz ao seu redor. Mas como é bom, irmãos, quando nós alcançamos um coração quebrantado, um coração que facilmente volta atrás, tem marcha ré, um coração que facilmente se arrepende, é coisa linda demais. Queridos, ele disse: tirarei o coração de pedra. Oh, glória a Deus. Aleluia. Urabacala baixandaraia. Irmãos, é muito lindo quando você sente o seu coração com dificuldade por causa de algum problema. Quando você não consegue dormir direito porque teve algum desentendimento, porque teve algum problema, porque teve alguma fatalidade, porque você se envolveu em algo que não deveria se envolver. Como é bom quando isso tira o seu sono, quando você não tem paz, quando você não fica tranquilo. É tudo que Deus quer ver dentro de nós, a nossa perca de tranquilidade por causa do erro e por causa do pecado. Mas quando o coração se endurece, eu brigo e durmo em paz, eu ofendo e durmo em paz, eu magoo e durmo em paz. Queridos, simplesmente eu estou fazendo tudo errado e continuo achando que tudo está bem. Mas o Espírito Santo de Deus, ele quer trazer a nós uma visão diferente, meu irmão. Uma visão diferente. O Espírito Santo quer trabalhar na nossa profundidade, no nosso interior. Eu não posso ser um crente de aparência. Oh, meu Deus. Aleluia. A igreja não é mudança de guarda-roupa, irmão. A igreja é mudança de vida. De vida. Aleluia. Não tem ninguém aqui para medir sua saia, ver o teu tipo de calça que você entra na igreja, ver o tipo de cabelo que você chegou ali. Mas eu quero dizer a você, o Espírito Santo não erra um que entra aqui dentro. Ele vê cada um conforme você está por dentro. Já se foi o tempo de análise humana. Já se foi o tempo de ficar vigiando as pessoas nas esquinas. Já se foi o tempo de visão religiosa sobre a vida das pessoas. Já está na hora de eu começar a amadurecer meu relacionamento com Deus. E saber que o Senhor está de olho em mim. Pelo amor, não é um olho vigilante, meu irmão. Não é um olho de curiosidade. É um olhar de amor. Sabe aquele olhar que só pai que tem filho pequeno sabe? Não tira o olho de cima. A mãe está conversando aqui, batendo papo. Não é um olhar de correção. Não é um olhar de vou ver se vai fazer alguma coisa errada. É um olhar de cuidado. É um olhar de amor. É um olhar que não quer deixar ferir. É um olhar que não quer que se perca. É um olhar que não quer que se acidente. Este é o olhar que Deus está olhando para nós. É por isso que não precisa pastor ficar vigiando a vida de ninguém. Deus sabe o que você anda fazendo. Deus sabe o que você precisa. Deus sabe como trabalhar na sua vida. E nessa noite, irmãos, eu creio que é uma noite de transplante de coração neste lugar.
O Senhor precisa ver coisa nova em nós. Eu vou terminar. Vos darei um coração de carne. Isso é transplante. Transplantados. Eu creio que tem gente aqui agindo debaixo de influência de um novo coração. Eu creio que tem pessoas aqui nessa noite que você não era bem do jeito que você é hoje. Eu creio que há pessoas aqui hoje que foram libertos de grandes dificuldades e de grandes problemas. Eu tenho certeza que há pessoas aqui que você olha para você hoje e diz: isso não é meu, essas ações não são minhas, o que eu estou fazendo não é coisa que eu costumava fazer, a forma como estou agindo é uma forma diferente. E eu quero transportar vocês para os transplantes e as influências de um verdadeiro coração. Às vezes esse coração vem com as suas influências, e o que Deus está querendo é o seguinte: que ele, o coração que ele vai dar a você, vai vir com a sua influência. Quando a pessoa vai ser transplantada, ele precisa assinar uma autorização, porque é cirurgia de alto risco. Alto risco. A pessoa sabe que ele nunca mais vai poder ficar longe do médico. Ele vai ter que cuidar desse coração para não haver rejeição. Esse coração não combina com maldade. Esse coração não combina com ira. Não combina com coisa ruim. Não é você que influencia ele, é ele que lhe influencia. Não é você que muda ele, é ele que muda você. Aleluia. E já tem que saber que tem que estar sempre por perto, porque senão há rejeição, porque senão tem que tirar. E se tem uma coisa que Deus não quer tirar, o que Ele dá, o coração que Ele quer te dar, Ele quer que bata dentro do seu peito até o dia do arrebatamento da igreja, ou até o dia que você partir, você terá esse coração de Deus com você. E nessa noite é noite de assinar autorizações. Assinar autorizações para Deus. Senhor, eu estou autorizando hoje o Senhor a me operar. Me opera. Eu conheço o coração que eu tenho. Eu sei quem eu sou. E eu sei que eu preciso ser influenciado por Ti. E eu quero dizer que o Senhor, nessa noite, Ele está querendo. Porque o propósito do transplante, irmãos de Deus, é amanhã aparecer semelhanças do doador. Vai aparecer gostos do doador. Se você começar a sentir desejo de falar do amor de Deus, é o que Jesus veio fazer, falar do amor de Deus. Se você começar a sentir saudade do céu, é porque o doador mora lá, irmãos. O doador mora lá e a saudade do céu é inevitável. Quando você recebe o coração de Deus, você passa a ter saudade do céu. É onde ele mora, é onde ele está. Você vai começar a sentir ojeriza deste mundo. Vai começar a olhar para esse mundo e dizer: aqui não é o meu lugar. Eu estou aqui de passagem. É sinais de que o coração dele está influenciando a sua vida. Se você sentir desejo de perdoar, é ele influenciando você. Ele quer colocar coisas dele no seu interior. E eu vou dizer a você em nome de Jesus: não é feio voltar atrás. Não é feio pedir perdão. Não é feio se arrepender. Não é feio confessar. Não é feio, irmãos. O Espírito Santo está esperando alguma coisa de nós. E eu quero nessa noite parar. Eu quero convidar você para ficar de pé em nome de Jesus, porque eu quero orar. Se você começar a sentir desejo de endireitar sua vida, de colocar sua vida em ordem, é sinais de que Deus colocou algo dele em você. Eu quero orar nessa noite, com muita sinceridade do meu coração. Eu quero nessa noite fazer uma oração para pessoas que estão nessa reunião, que querem que Deus mude algo em você, que querem com toda a sinceridade do seu coração abrir o seu coração e dizer: pastor, eu preciso hoje sair daqui com uma mudança de Deus na minha vida.
como mudança de Deus no meu caráter, como mudança de Deus naquilo que eu sou. Eu quero que o Senhor comece a me influenciar, eu quero entrega, eu quero me entregar a Ele, ser mais influenciado por Ele, eu quero que Ele trabalhe no meu interior. Eu quero nessa noite orar, e eu quero muito orar por você. Eu quero convidar você nessa noite para sair do seu lugar. Eu quero pedir aos pastores, nós estaremos aqui ungindo, para que haja cura nesse lugar, milagres nesse lugar, transformações neste lugar, que você possa tomar um posicionamento diante de Deus, que você possa se posicionar como homem de responsabilidade, mulher de responsabilidade, e dizer: Senhor, põe a tua mão aqui dentro, Deus, e começa a mudar o que eu sou. Eu não estou mais querendo ser quem eu sou, eu quero mudanças, eu quero transformação, eu quero de fato experimentar o novo coração, o coração de Deus batendo no meu interior, um coração que Deus me dá. O que eu quero? Será que eu quero que Deus use diamante comigo? Ou será que eu quero que Deus use a sua misericórdia, dizendo: filho, vem cá, eu quero te abraçar, vem cá, eu quero te dar um abraço, filho, vem cá, eu não posso mais fazer o que eu queria fazer, porque eu não encontro mais o que havia aí, a mágoa que estava aí eu não estou encontrando mais, as decepções que estavam aí eu não estou encontrando mais, a raiva que estava aí eu não estou encontrando mais. É por isso que eu quero, nessa noite, irmão, que você assine um documento e diga: pode transplantar, Deus, pode transplantar. Irmãos, na noite que eu aceitei Jesus, eu fumava, bebia. Quem é da linha sabe, bebia muito. Naquela noite, eu me ajoelhei no chão. E quando eu me ajoelhei no chão, lá na casa da minha mãe, ela sentiu demônios como um vento que passou lá pela minha casa. No outro dia, eu não fumava mais, Lucas. Coisas do doador vieram para mim. Eu não fumava mais. Não bebia mais. Eu era um camarada bravo, iracundo, xingava até a minha sombra. Segunda-feira era o dia de eu ficar irado, mas naquele dia eu fui para o meu trabalho, zombaram de mim, jogaram fumaça de cigarro na minha cara, mas eu não disse uma palavra. Era sinais do transplantado, era sinais dele que estava aparecendo em mim, meu irmão. Estava aparecendo em mim, aleluia, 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 aleluia. Sinais de Deus vão aparecer em você, sinais de Deus vão aparecer na tua vida. As pessoas vão ver o que houve com você, meu irmão. O que houve com você, moço e moça? Tem sinais de Deus aparecendo lá na escola, na faculdade, lá no colégio. Está aparecendo coisas de Deus na sua vida. Não tinha, não tinha, mas agora tem. Não existiam, mas agora existem. Aleluia. O amor de Deus vai passar por seu intermédio. A misericórdia de Deus vai passar por seu intermédio. Aleluia. A sua família, no seu casamento, você vai ver que Deus vai aparecer através da sua vida. Tem uma jovem ali entregando sua vida para Jesus. Deixa Deus pegar este coração seu e colocar o que é dele aí dentro. Aleluia. Eu sinto uma coisa tão boa nessa reunião, meu irmão. Oh, aleluia. Pensa no filho que eu me tornei na casa da minha mãe. Pensa no orgulho que a minha mãe passou a ter de mim, irmãos. Pensa no esposo que eu sou hoje. Sabe por que razão? A influência dele passou para o meu interior. Transplantados. São pessoas influenciadas pelo que ele é. Tem mais um jovem ali, tem mais um irmão entregando sua vida a Jesus e está chorando. Aleluia, aleluia, aleluia. Tem coração de sobra nas mãos dele nessa noite para transplantar. Ele vai entregar, meu irmão. É noite de cirurgia de Deus nessa casa. Eu queria.
você que está aqui mais perto, você vai vir aqui e vai orar com alguém que está aqui à frente. Você que sente a graça do Espírito Santo, você que sente a unção de Deus na sua vida, me ajude a orar. Eu já falei que quem não está sendo servido está servindo. Quem não serve, meu irmão, está sendo servido. Se você não está sendo servido, comece a servir. Entre aqui, deixa Deus te usar. Use as suas mãos, use a graça, use a autoridade que Deus te deu em nome de Jesus. É noite de transplante do céu. Não responda para mim. Não responda para mim. Fale só para você mesmo. Quantos aqui estão orando para Deus transplantar o coração de alguém que você ama muito, mas que não consegue se relacionar, que você ama muito, mas está difícil de continuar? O Ramakalabashandarai. Oh, o Espírito Santo ministra o meu coração. Aleluia. E há pessoas aqui nesta noite desejosas do Espírito Santo. Está difícil, Espírito Santo. Aleluia. Quem endurece o coração sou eu mesmo. Se o meu coração se torna em diamante, sou eu que faço ele se tornar. Mas também será transplantado, sou eu que assino o documento e digo: transplanta, Senhor. Toca esse coração tão difícil de lidar. Esse coração que muda toda hora. Esse coração que toda hora toma um novo posicionamento. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Levante as tuas mãos para o céu. Vamos orar neste momento em nome de Jesus. Se tem casais aí, abrace sua esposa, meu irmão. Abrace ela. Vocês precisam de coração renovado para o casamento de vocês ser vitorioso. Vocês precisam, aleluia. Oh, glória. Pai, nós oramos nesta hora, Pai. Nós adoramos, Pai, ao Senhor. Pedimos ao Senhor que estendas a tua mão. Estenda a tua mão sobre teus filhos. Tu és o cirurgião que opera sem deixar marcas. Tu és o cirurgião que opera. Aleluia. Que o coração da tua igreja seja um coração quebrantado, Senhor. Arrependido, Deus, nos dá um coração igual ao teu. Nos dá um coração igual ao teu, Espírito Santo. Uramandalabashandarabakandaraya. Uramalabashaydekandaraya. Espírito Santo, nos transplanta nessa noite. Nos transplanta nessa noite. Arranca o coração que me atrapalha e me dá um coração novo. Arranca o coração que atrapalha a minha comunhão, que atrapalha a graça do Senhor na minha vida, e me dá um coração novo. Me dá um coração novo, Espírito Santo. Me dá um coração novo, Espírito Santo. Obrigado.
de Jesus. Em nome de Jesus. Deus tem o melhor para nós. Deus tem o melhor para a sua igreja. Nós queremos aqui, em nome de Jesus, é propósito do nosso coração levantar nessa igreja um ministério sacerdotal. Sabe para que é isso? Para você ter alguém para abrir seu coração, para você ter alguém para interceder por você. Às vezes nós estamos no meio de uma multidão, mas estamos sozinhos, irmãos. Aleluia. Em nome de Jesus, Deus levanta no meio do seu povo pessoas que têm graça para ajudar, para socorrer. Eu creio que nessa noite o Espírito Santo, ele trabalhou no nosso íntimo, no profundo. Se hoje ouvirdes a voz do Senhor, o que é o contrário de não endurecer? Amolecer. Se hoje ouvirdes a voz do Senhor, amoleça seu coração, e você vai ver os resultados disso. O resultado de Deus encontrar um coração amolecido. Amém. Vamos voltar para casa, uma semana abençoada, em nome de Jesus. Thank you.